Ai, que barulheira é essa? Deve ser o vizinho dançando essa hora. Ai, eu vou pegar um copo de leite pra me acalmar. Ai, deixa eu acender as luzes aqui, ó. Peraí, ó. Aqui. Pegar... O que eu posso comer? Vou pegar uma pizza. A panela pega leite, eu tô vendo leite. Eu vou botar no... Nossa, finalmente a vizinha parou de fazer barulho. Não aguentava mais. Pronto. Agora já posso dormir. Só vou fechar as janelas aqui. Ah, cadê aquele que eu sempre dormo? Ah, tá aqui. Então eu já vou dormir. Ai, que beludia! Opa, tem alguém tancando a cabaninha. Deixa eu ver. Ai, será que ela não vai perceber que eu tô aqui? Ah, ela tá demorando demais. Que isso? Ai, meu Deus, eu vou fingir. Gente, eu vou fingir que eu tô disfarçada.